Olá, tudo bem? Seja bem-vindo, bem-vinda a mais um vídeo aqui no canal. Eu sou a Simone. Oi, meu nome é Michael. Se escreve assim, ó, Michael, deixar escrito aqui embaixo. Muita gente confunde, mas se pronuncia Michael, tá? Só para você ficar sabendo, né? Criar confusão. Nesse vídeo a gente vai falar sobre como viajar gastando pouco ou com pouco dinheiro, tá? Uma forma geral de pincelar. A gente vem fazendo aqui vários vídeos sobre planejamento de viagem e muita gente quer viajar, mas não tem tantos recursos financeiros assim. Então a gente pensou em fazer esse A vídeo gente também ajudando. já passou por isso, né? Com Várias viagens, certeza. algumas ainda estão assim. Agora que a gente está mudando um pouco o nosso mindset para viajar, começar a viajar diferente. Mas todo viajante, quando inicia, ele geralmente começa com poucos recursos. Então a gente vai abranger aqui as formas como você pode aproveitar o máximo da viagem sem depender tanto da sua condição financeira. Então, por isso, o um primeiro tópico é entender o que é viajar barato, né? Para cada pessoa tem um significado diferente. Então, para você, o que é viajar barato, né? Você viajar barato, talvez para um lugar que vai gastar R$ 20 por dia, pode ser bom, mas talvez você vai gastar numa hospedagem US$ 1.000, para você talvez seja mais barato. Então, você tem que adaptar a sua realidade e entender o que é viajar barato para você, para depois seguir para os próximos tópicos que vamos mostrar aqui. E um outro ponto também é você analisar se deve ou não renunciar um pouco ao seu conforto. Eu sei que a gente quer viajar, quer ter muito conforto, quer aproveitar o máximo de viagens. Às vezes a gente idealiza um pouco a viagem perfeita, né? O que a gente acompanha nas redes sociais, nas fotos, nos vídeos também. É normal a gente querer o máximo, o melhor para a gente. No entanto, é bom a gente analisar que viajar barato muitas vezes não se encaixa em ter tanto conforto. Na minha opinião, é aproveitar o máximo da experiência em si. Então, é abdicar um pouco de conforto, no caso, avião, né? Eu, como sou alto, vou dar um exemplo aqui, que a gente busca muitas vezes companhias de low cost, que são companhias mais baratas. No Brasil não tem esse conceito tão forte ainda, mas na Europa, em outros locais do mundo, na Ásia também, nos Estados Unidos, tem companhias que você paga mais barato, mas abdica de algumas coisas. Na Ásia, por exemplo, tinha companhias que não serviam água, tinha companhias que não têm comida a bordo, o espaço é bem menor. Eu, como sou alto, ficava bem apertado na perna ali. E se você fosse hospedar, outro ponto também, um exemplo, é você ficar em quarto compartilhado no hostel ou dividir banheiros em hotéis compartilhados também. Então tem que analisar que tipo de conforto você quer ali priorizar e se vai caber ali no seu orçamento, pensando em viajar barato. E com isso é bom analisar o seu propósito também, o que que você quer fazer, por quanto tempo, onde vai viajar, a experiência que quer ter e analisar também o quanto você está disposto a gastar nessas experiências. Esse é um passo importante, uma preparação, e com ela também é ideal você saber a taxa de câmbio, né? Se você for viajar para o exterior, é muito importante também. Nesse momento estamos gravando esse vídeo, o dólar em relação ao real e o euro também estão altíssimos. Então, analisar se vale a pena planejar uma viagem nesse momento ou no futuro próximo, depende de quando você está vendo esse vídeo. Uma opção para ter um controle melhor sobre os seus gastos é ter um cartão multimoeda, um cartão internacional mesmo. Utilizamos o N26 e também o cartão do Wise. A gente vai deixar o link dos dois aqui embaixo na descrição desse vídeo. É uma opção para você carregar o seu dinheiro ali e gastar de uma maneira mais inteligente e pagar muito menos taxas, pagando no valor da moeda local mesmo. E um ponto importantíssimo também, que muita gente esquece, a gente quase esqueceu algumas vezes, é o seguro viagem. O seguro viagem é algo que nunca pode faltar de maneira nenhuma na sua viagem, porque a gente tem que pensar no investimento. A gente nunca sabe o que vai acontecer na frente. Então, contratando seguro viagem, fazendo uma cotação e contratando antes de sair, antes de viajar, é também uma maneira de estar viajando barato, porque o gasto no exterior com um possível acidente, alguma coisa que possa acontecer, pode ser muito mais alto do que o valor que você pode gastar agora com o seguro viagem. Segundo tópico é voos. Ter flexibilidade na data influencia muito no valor da passagem. Então, se você realmente quer viajar barato, essa é uma das maneiras de você economizar muito. Outra também que influencia é a época do ano. Se é baixa temporada, se é alta temporada, então pode ter certeza que você vai encontrar uma diferença bem grande no valor do voo.
Vale muito a pena você ativar os alertas de passagens nos sites como Skyscanner, Viagens Promo, Google Flights. E com isso, quando você coloca os seus dados, eles te enviam um e-mail informando se a passagem aumentou, subiu. Então, assim, você vai otimizar o seu tempo, evitando de ficar o tempo todo pesquisando. Lembrando que os principais sites que a gente utiliza, nós vamos deixar os links aqui na descrição para você estar conferindo, tá? Uma outra coisa que vai influenciar muito no valor do seu voo é a sua bagagem. Eu, apesar de ainda estar trabalhando nisso, estou tentando viajar leve cada vez mais. Se você incluir uma bagagem de 20 quilos hoje em dia, que eles estão cobrando a mais, o valor do seu voo vai ficar muito mais caro. Então, se você conseguir viajar só com uma bagagem de mão, vai facilitar, além do valor, né, vai ficar mais barato, vai facilitar muito na sua locomoção dentro do aeroporto e fora. Na verdade, em qualquer lugar, né? Você vai ficar muito mais feliz de não passar perrengue carregando mala para lá e para cá. Na verdade, desapegar é uma forma de economizar também, né? Desapegar um pouco das coisas que vai levar mais, levar a mala leve. Outras maneiras também de viajar gastando pouco, economizando também, é verificar os sites de hospedagem. A gente utiliza muito o booking.com. É um que tem um filtro muito completo, a gente consegue analisar bem não só preço, mas localidade, se o hotel ou hostel tem café da manhã, que é muito importante, é uma maneira de economizar, vamos falar depois também. E ali você vai encontrar exatamente o que você precisa. Outro lugar também que a gente recomenda é olhar no Airbnb. Airbnb é um local que você consegue encontrar também hospedagens mais privadas ainda, geralmente são apartamentos, casas. Se você estiver viajando em casal, em família, vale bem a pena pesquisar lá. A gente já usou bastante também e é um dos pontos que a gente utiliza se quisermos mais privacidade e locais mais exclusivos ainda. Mas se você não quer gastar nada financeiramente mesmo com hospedagem, você tem a opção de usar o Couchsurfing, já utilizamos. O ponto bom do Couchsurfing é que você conhece pessoas novas, também você se hospeda de graça também. E o contra é que você muitas vezes não tem privacidade, dependendo do local que você vai se hospedar, qual anfitrião que você vai se hospedar, e também nem sempre consegue hospedagem nas datas que você quer. Então é bom analisar ali o Couchsurfing, analisar se cabe para você, conhecer a ferramenta bem, para ver se você quer utilizá-la ou não. Uma outra maneira também de se hospedar gastando pouco, na verdade quase nada, dependendo de onde você vai ficar, é acampando. Ainda não tivemos essa experiência, talvez teremos no futuro, mas é uma maneira, dependendo, né, de onde você vai ficar, talvez valha a pena. A gente acompanha vários canais aqui no YouTube mesmo, já se hospedaram aí, se acamparam em vários locais aí lindos, mas é um desapego um pouco mais além, um passo mais distante. Se você já fez isso, já acampou, se você já tem experiência, ótimo. Se não tem, pesquise também para ver se vale a pena, como é, para ter segurança também. Isso é permitido no local também, né? Que tem alguns Sim. locais que não são. Alguns lugares têm também os campings, né? Que você pode se hospedar lá, montar sua barraca e pagar uma diária ali, um valor bem baixo comparado com hotel, com hostel. Então, analise para ver se vale a pena também. Uma outra maneira também de gastar pouco é usar sites que você pode se hospedar na casa da pessoa enquanto ela está viajando, da família. E ela tem um animal de estimação para você cuidar dele. Então você vai ficar tipo de babá ali do cachorro, do gato, às vezes um peixe, ou sei lá, animais mais exóticos ainda. Você tem que cuidar, tem que comprovar que você tem experiência com animais de estimação. É como se fosse uma comunidade ali. A gente ainda não teve essa experiência ainda, pretendemos ter no futuro, experimentar. Mas é uma opção interessante também, principalmente se você gosta de animais de estimação. A gente gosta bastante e por isso pretendemos usá-la no futuro. E uma outra maneira, outra dica aqui é utilizar o home exchange, ou seja, a troca de casas. Você tem a sua casa e a outra pessoa tem também e vocês trocam de acomodação. A gente está aqui na Irlanda no momento, a gente quer ir para Itália e lá tem um casal que também utiliza a plataforma de home exchange. Então, o contra nesse caso é que você tem que coincidir com a outra pessoa as datas, mas de acordo com o tempo que você vai utilizando a plataforma, você acumula pontos, você tem mais flexibilidade ainda de acordo com a data que você quer viajar. Mas isso é com o tempo. Mas são diversas maneiras que você pode se hospedar gastando bem pouco, seguindo algumas delas, você vai ter bastante sucesso.
Um item que consome bastante do seu orçamento é o transporte. Às vezes, se você está indo para o país ao lado, vale a pena consultar os valores de ônibus, por que não? Outra maneira é, em vez de você usar táxi ou Uber na cidade, você consultar os transportes públicos, caminhar, por que não, né? Aproveitar e conhecer as ruazinhas da cidade, você acaba se inserindo mais na cultura. Uma opção que existe em muitas cidades, pelo menos as mais turísticas, é alugar bike ou scooter até por uma hora, por duas. Então você consegue fazer um passeio bem bacana, otimizando seu tempo e ainda assim ficando barato. E se você ainda é aventureiro, jovem, flexível, você pode usar um trem noturno, um ônibus noturno, né? Ou até um avião noturno ali, para economizar uma diária. Mas lembre-se que no outro dia você tem um dia inteiro de atrações para passear. Então vale a pena colocar na balança se vale a pena ou não usar um transporte noturno. É, eu já viajei de trem noturno e a gente já viajou de ônibus também noturno. Os valores eram mais acessíveis e eu posso confirmar que eu chegava ao dia seguinte moído, muito moído, destruído. Acho que a gente já passou da etapa de flexibilidade, de... É, dependendo da viagem. De estar bem jovem e conseguir dar conta de tudo. Mas de qualquer forma, usando essas maneiras, a gente viu muitos lugares lindos e no momento que a gente fez isso, valeu muito a pena. Um ponto muito importante aqui também são as comidas, né? Imagina você viajar e não ter experiências locais, experiências que vai aproveitar a comida local. Eu gosto bastante também experimentar o que o povo local tem a oferecer, a culinária. É uma forma de, como eu falei lá no início do vídeo, de preparação e tudo, é uma forma de aproveitar ao máximo a viagem, deixando um pouco de lado o conforto. E por isso a comida entra exatamente aqui. E uma das maneiras de economizar, como eu falei também aqui no vídeo já, é pegar uma hospedagem que tenha café da manhã. Já pegamos muitos hostels com café da manhã, era uma das nossas prioridades. Quando a gente busca no booking.com, a gente coloca lá no filtro, com café da manhã. É uma maneira de poupar tempo também e, geralmente, tem um café da manhã, a gente vê nas avaliações também, né? Se as pessoas gostam do café da manhã, geralmente é muito gostoso. Tivemos muita experiência boa de café da manhã, né? É, não deixa de ser uma maneira de você começar o seu dia com uma refeição completa. Aí você consegue meio que comer um lanche, um sanduíche de meio-dia e finaliza o seu dia com outra refeição mais completa. Então exige um balanço ali que acaba ajudando o seu orçamento. E aqui entra também o ponto da culinária local, que já comentei algumas vezes aqui, que o café da manhã, quando ele é preparado por outras pessoas, no caso pessoas locais, você está experimentando comidas locais, são comidas geralmente mais gostosas, eu gosto muito, se é apimentado ou não. A gente teve muita experiência boa também no Sudeste Asiático, na Tailândia, no Myanmar. Tipo, a gente comia um porridge, né? Que era um creme de arroz. Porridge. Porridge na verdade é tipo um mingau. É. Uma coisa mais salgada ali. Então, é uma experiência excelente. Cabia muito mais macarrão no orçamento. No café da manhã. Sim, Myanmar tinha noodles, né? A gente comia tipo um miojo, né? Era local, era normal, eles comem isso. Então isso entra também em economizar, você está tendo experiências locais. Isso vale também para o almoço, viu? Jantar também, o lanche. Ter experiências locais, por exemplo, você está ali, como comentamos agora, no Sudeste Asiático, comprar comida que eles comem, que eles consomem no dia a dia ali, no restaurante. É muito diferente de você comprar uma pizza de calabresa, de mussarela, naquela pizzaria super especial. Você pode também, mas geralmente vai elevar um pouco mais do seu orçamento. Então, as comidas locais geralmente cabem aqui melhor no seu orçamento. E cozinhar sua própria comida também é uma maneira de economizar. Se você se hospeda no Airbnb ou até no hostel, no hotel que tem essa possibilidade de oferecer cozinha, você pode utilizar os supermercados, que pode ser uma forma econômica também de comprar e fazer ali o que é do seu gosto, da sua comida que você gosta de fazer em casa mesmo. E outro ponto importante também é levar seu próprio lanche. A gente muitas vezes levava a nossa comida nos passeios, a gente sabia que ia passar o dia inteiro fora, então é importante você preparar ali alguns sanduíches, talvez comida, dependendo do lugar que é muito quente, não tenha muito essa opção, né? A comida talvez vá estragar ali ao longo do dia, mas um sanduíche ou algo que você vai comer logo em seguida no almoço, talvez, levar sua própria água também.
A gente tinha um exemplo do Sudeste Asiático, que a gente comprava a nossa água de galão bem grande, levava para os locais que era muito quente. Talvez pode sair muito mais barato do que você comprar em lojas mais específicas ou restaurantes também. Outro item que influencia muito no seu orçamento são os passeios. Afinal, a gente está viajando, a gente quer passear, né? Nós tivemos essa experiência em Málaga, que nas nossas pesquisas nós descobrimos que a maioria dos pontos turísticos estava aberta de forma gratuita. Quer forma melhor de economizar no seu passeio? Outra maneira também é o Free Walking Tour, que nós novamente fizemos em Málaga. É uma forma gratuita de você ter um guia local passeando contigo e te mostrando, contando um pouco da história. E no final você dá uma gorjeta para ele com o valor que você achar válido. Uma dica: se tem algum passeio que você quer muito fazer e ele é muito concorrido, vale a pena você comprar com antecedência, às vezes de forma online mesmo você consegue. E também, se é algum passeio normal, que você verifica que vai ter filas enormes, vale a pena novamente você conferir a compra online. Pode ser que tenha alguma taxa ali no momento do pagamento, entretanto, você vai economizar muito tempo e vai conseguir otimizar mais o seu dia. Existem muitas outras dicas, na verdade, tá? A gente fez aqui um compilado para tentar ficar mais rápido para você entender, mas chegar e economizar logo na sua viagem, tá? E se gostou desse vídeo, já deixa um like aí. E se passou alguma coisa, assiste o vídeo do começo, anota se preciso, que é importante você realizar a sua viagem independente do seu orçamento, tá? Esse é o nosso objetivo aqui, te ajudar a viajar mais, aproveitar melhor os momentos ao redor do mundo, do Brasil também, tem muito lugar bonito para você conhecer. E se você sabe de outra dica que a gente acabou não mencionando aqui, aproveita e deixa nos comentários para a gente tomar conhecimento. Aproveita e siga a gente também no Instagram. Um grande abraço e a gente vai ficando por aqui. Tchau, tchau. Tchau! Um item que consome bastante do seu orçamento é o transporte. Oi? Deu um soluço aqui. Ah.